E fala galerinha, beleza? Meu nome é Pierre Mascaro e estou começando aqui mais um videozinho para vocês. Hoje eu vou fazer aqui a minha primeira reação do meu primeiro vlog. Isso mesmo, vamos reagir aqui ao meu primeiro vlog. E o título aqui, mano, já tá assim, ó. Será que consigo fazer um vlog? Será? Tan, tan, tan. Já coloca a musiquinha. Tan, tan. Tô zoando, galera. Então, primeiro vlogzinho, vamos lá ver. 3, 2, 1, partiu. E aí, galerinha, tudo bem? Meu nome é Pierre Mascaro, tenho 9 anos. E hoje eu vou mostrar minha rotina de show. Vamos que vamos. Dentinho. Graças a Deus eu coloquei aparelho. Meu Deus. Ai, ai. Ó, galera, a gente foi... chegamos aqui no lugar. Da minha cidade, Santa Rita de Sapucaí. Pra Pouso Alegre, a cidade ali perto pra gente tocar, acho que num quê, mano? Quer meu amigo aqui, ó? Não lembro, não. E aí, galerinha? Fazendo vlog aqui. Ó, o Jonas. Vai começar aí mais uma festa, formatura. Uhum. As formatura, isso mesmo, valeu, Jonas. Cara, me lembrou que uma formatura a gente foi tocar. Meu pai, fala aí, pai. Muito top. Oi. Olha como tá o palco. Meu pai, como sempre, né, senhor Dário Mascaro? Vocês vão ver já como vai estar, hein? Falou! Ó, galerinha. Música de John Vlogs. E, mano, comecei a fazer o vlog por causa que eu via muitos youtubers. Eu tive vontade de fazer, né? Tipo, o pessoal da Breck, mano. Quem conhece, coloca aí nos comentários. Vai, o Atem. É, do Coffee, olha, Paulinho, Tiff, né? Chris Brown, nossa, tem muita gente. Top. Muita. Topado. Aruanas. Olha isso. Aí eu comecei a fazer, mano. Mais um pouquinho. Depois eu parei um pouquinho. Aí, mas... Vergonha, depois voltei. Isso aqui é o Gu. O Gustavo. Gustavo tá solteiro. Gustavo tá solteiro. Não, depois disso aí, não tá mais solteiro não, o cara não tá mais não. Cheio das menininhas, né, Gustavo? Já volta. Mulher, ai, ai. Agora estamos saindo da vila aqui, né? Galera, estão ouvindo esse barulhinho? Valeu. É do microfone do fone de ouvido. E tá quase tudo pronto aqui, ó. E ficou fazendo barulhinho, eu utilizei esse microfone. Minha mãe ali, o celular. Ó. Meu pai, que já mostrei pra vocês. Alexandre, mano, o Alexandre, ele canta muito bem. Ele é um bom técnico de som, o cara é muito top, já é conhecido lá na região onde eu morava, mano. O cara é top, hein? Pensa no cara bom. Minha mãe ali, vocês viram, né? Só chega na hora do show, né? Na hora de montar não vem não, né? Tchau. Ai, ai. Ó o cello. E o Gustavo. Ó o Gustavo. Mano, cello, vou ter que apresentar ele também. Cello é um dos melhores baixistas. Tô falando sério. Um dos melhores baixistas lá na região, mano. Parece um cara rico. Tocava pra todo mundo lá, né? Tá tocando ainda. Ah, não, mas agora... né? Com essa coisa aí, né? Não dá. Mas o cara pensa... ó. O Gustavo foi ajudar a gente lá a montar as coisas. Guitarrinha amarelinha, ó. Galera, essa bateria era muito top. Gostava dela. Era bem top. Alexandre, essa já. Chocolatinho dela. Fazendo as coisas. A minha bebida da noite todinha. E minha arminha de brinquedo. Meu Deus. Ai, ai. É tipo nerd, sabe, galera? Então. Acabou a música? Agora o show! Hoje eu tô sem paciência e não quero descansar.
rapaziada, aqui bagulho é doido. Ó, galera, mano. Ó, ó, ó. Vai, vai, vai. A Pierre vai tocando, vai meu filho na pegada, vai. Bora, filho, bora. É. Ó, o Cello. Ei, Cello, tá tímido? Tava tímido, não queria olhar pra câmera. É. Galera, e tudo aí, mano, tipo, quase tudo. A estrutura, tudo, é do meu pai, mano. Ó, o pedaço duplo, galera. Lembrei. Foi aí quando deu um problema no pedal duplo. Aí, ó. Foi bem na hora. Deu um problema. Galerinha, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar seu like, inscreva-se no meu canal. Valeu, falou, é nóis, cachorro! Ei! Vai! Vai! Tô zoando, galera! Então, vocês viram aí, né? Espero que vocês tenham gostado dessa reação, né? Foi a minha primeira. Comenta aí embaixo o que vocês acharam e se vocês querem mais reações. Mano, vocês viram aí meu primeiro vlogzinho. Pra primeiro vlog, mano, ficou até legalzinho. Entendeu? E quem quiser assistir esse vídeo, esse vlogzinho, mano, vou deixar o link na descrição. Assistam, deixa o likeão. Inscreva-se no meu canal. Então, valeu, falou, tamo junto. Fui. Tô zoando.